Em uma xícara eu vou colocar água quente. Gente, eu não deixei essa água ferver, só a subir as bolinhas eu já desliguei o meu fogo. Uma colher de sopa de orégano. Misturar. Essa bebida é maravilhosa para quem está com aquela tosse seca, para quem tem alguma doença no pulmão, dores musculares, indigestão. Ajuda também a quem está com aquele catarro preso, pois o orégano ele é expectorante e ainda ajuda a emagrecer bastante. Vou tampar até esfriar, só coar. Vocês podem tomar de 2 a 3 vezes ao dia.